Finita con 0-0-0. Zero? Ai, agora tira. Pode passar sem alguma coisinha? Não. A gente vai por exato, porque o nosso time é fera. É isso aí, fã. Minha Nossa Senhora. A gente vai saber o que é o que depois? É uma em ordem, sabe? Ó, sem intenção. Copiei agora. É o polímetro JR. Polímetro. Mas tira um pouquinho. Tira mais um pouquinho. Tira um pouquinho mais? Um tiquinho de nada. Não, vai que esse jogo não dá certo. Eu preciso lavar minha cabeça hoje. Chegar. Gente, a gente tem 40 minutos. Quanto tempo falta? 10. Que? Porra. Nossa. Ah, zero. É muito pesado, eu acho, esse treco aí, né? Jogar a fase B na fase A. Depois adicionar a vitamina E. Que? E a água, deixa separado, ó. Eu não entendi nada, peraí. É, tá um líquido e tá cheio de pozinho. Bom, então vai mexendo mais um pouquinho. Ai, gente, a gente vai ficar na mão. É pra crescer os três. Foco, K, foco. Você consegue. É. Não. Tá muito abaixo? Tá um abaixo só. Deu certo? Não. Não tá líquido? Presta atenção.